bonitinha, bonitinha, bonitinha. Essa porcaria de vestido tá apertada demais. Olha aqui, se eu morrer sufocada aqui dentro, eu vou mandar os meus advogados processarem você, ouviu? Olha, pelo menos um sim, ele aguenta. E depois você vai tirar ele mesmo, né? Qual é o problema? Olha que engraçadinha. Você me chama gerente agora. Você é muito pouco pra falar comigo. Eu sou gerente, posso te ajudar? Pofia, eu não gostei desse vestido aqui não, hein? Na verdade, eu quero o vestido que tá com ela. Querida, esse vestido está largo. Você tem certeza que tá largo? Você tá me achando gorda? Por favor, você não quer sentar? Boa tarde, dona Tereza. Um minutinho. Dona Ângela, a senhora não tem responsabilidade para um cargo de tanta importância. Eu estou lhe avisando. Se fizer mais uma dessas, vai para a rua. Rua! Preciso muito desse emprego. Dinheiro não nasce em árvore, não. Se eu não juntar uma grana, quando é que eu caso? Você é o caso? Nunca. Ai, amiga, o seu namorado não quer nada vezes nada. Não fala assim do Lice que eu não gosto. Ele é desligado, faz a linha, tá tudo bem. Mas é tão lindo. Isso ele é mesmo. O que foi, amiga? Você queria que eu dissesse o quê? Que ele é desdentado, manco, fraquinho. Pra você, é. Ninguém é perfeito. Se fosse, a gente não ia achar a menor graça. O Lice, coitado, ficar lá dando aula particular de ginástica de casa em casa... Aquela gente chata, sem graça. Você, Dr. Gouveia, vítima é esse. Vive reclamando do trabalho, mas tá sempre ligadíssimo. Ulisses? Você não quer comer alguma coisinha? Comer uma coisinha? Não para não, hein? Continua. Você deve estar com fome. Você tá sempre adivinhando o que eu tô pensando, né? Como você merece. É sempre tão... Tão o quê? E eu sei que o Ulisses só tem olhos pra mim. Eu também sei. É verdade, Marli. Sabia que ele abriu uma poupança e tá juntando dinheiro pra nossa viagem? É seu? Não, não é meu, não. É meu, sim. Obrigado, hein? Abre o olho, amiga. Esse seu namorado não vai te dar futuro nenhum. Fala assim, Marli. Hoje é nosso aniversário de um ano de namoro. Tenho certeza que o Ulisses está preparando uma surpresa. Ei, chamou, filho? Não, mãe. Ai, Ulisses, olha o Aquiles pra mim um pouquinho. Mãe, na hora do meu programa preferido, a senhora vai querer que eu tome conta do filho dos outros? Ah, filho, só hoje. A babá da Marilene faltou, ela teve que dar plantão essa noite no hospital. Vida de médico é como vida de cão. Desculpe, Rambo. Desculpa, não quis ofender. Toma, pega aqui. Ó. Ah, filho, nossa TV era tão boa. Você não acha que exagerou comprando essa televisão? Mãe, hoje em dia a imagem é tudo. Meu filho, mais tarde você me ensina a mexer nesse troço. Porque hoje é o último capítulo da minha novela Ventos da Paixão. E eu não posso perder de jeito nenhum. Ai, será que o Rodolfo Augusto vai se casar com a megera da Maria Lúcia? Vai, mãe. Claro que vai. Eles sempre se casam, né? Não diz uma coisa dessas, menino. Credo, que horror. Olha aqui. Eu não quero saber de uau, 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 nem ego do dadarão, entendeu? E você, desce do sofá. Sabe o senhor? E, vambora. Sossega.
E o senhor, deita aqui do lado. Deita aqui. É, pode chorar. E toma aqui a mamadeira. Toma aqui. Isso. Mama. Vai começar o show do bolão. Showzão do bolão, começar bem quente, vem aí a envolvente, a caliente, a estonteante, Lana Lover! Você que berrou, minha filha. É que eu fui tocar a campainha. Esqueci de avisar, a campainha tá dando... choque. Já falei com o Ulisses mais de 20 vezes, mas você sabe como seu namorado é. Distraído. Mole. Adivinha onde ele tá? Ei, você não tá pronto ainda, amor? Meu amor, é claro que eu tô pronto. Pra você eu tô sempre pronto. Mas com essa roupa toda largada, a gente não vai sair pra comemorar? Claro que vamos. É comemorar o quê? Nosso aniversário de um ano de namoro, Ulisses. Nosso aniversário? Eu sabia. Parabéns. Com que dinheiro você comprou essa TV? Dinheiro? Bom, foi com... foi com o dinheiro da poupança. Você é um irresponsável mesmo, né? Gastou o dinheiro da poupança nessa porcaria de TV? E hoje, nosso aniversário de um ano de namoro, me deu nem uma flor. Meu amor, isso não é verdade, não. Olha só. Olha o que eu comprei pra você, olha. Quando eu entrei na loja, eu vi que era a sua cara. É lindo, foi feito pra você. Eu logo imaginei no seu dedo. Assim que eu entrei na loja, eu tive certeza... Para de inventar história, Ulisses. Amor não tem nada a ver com burrice, tá? Anjo! Anjo! Espera. Eu sou uma burra, uma besta, viu? Sabe pra que eu tava guardando dinheiro? Pra nossa viagem pra Maceió. Praia? Quando é que a gente vai? Na minha praia, você não coloca a sua toalhinha, não, tá? Pra mim, acabou. Acabou o nosso namoro. Por quê, amor? Porque tudo tem que ser do jeito que você quer. Puxa, princesa. Você foi a única gata que deu mole pra um panaca desajeitado, burro e feio como eu. Feio não, né? Feio. Feio, sim. Horroroso. Horroroso? Você não vale. Você sabe que eu não aguento quando você fala assim. Então fica comigo. Fica comigo. Tá bom, eu fico. Mas tem uma coisa. Pede. Pode pedir. Pede o que você quiser. O que você me pede rindo que eu não faço chorando? A TV sai. Como é que é? Ou ela ou eu. Devolver aquela maravilha? Mas de jeito nenhum. Aquela TV não sai daqui por nada. Vocês duas vão ter que aprender a conviver juntas. Por quê? Por quê? Porque eu amo as duas. Seu grosso, seu estúpido! Eu nunca mais quero ver sua cara feia na minha vida!
Ângel! Ângel! Ah, eu acho que eu exagerei mesmo. Ulisses? Esse cara parece Ulisses. É o Ulisses. Obrigada, valeu mesmo. Essa noite foi demais, essa noite vai salvar a minha vida. Muito obrigada. Eu vou buscar o meu Ulisses. Se ele conseguiu entrar na TV, eu também vou conseguir. Seja o que Deus quiser. Muito obrigada. Vai cantar o quê, minha filha? Eu quero saber onde é que tá o meu Ulisses. Ela vai cantar. Eu quero saber onde é que tá o meu Ulisses. São na caixa, maestro. Não é isso. Tá acontecendo um engano. Ok, ok. A menina tá nervosa. A plateia compreende. Nós entendemos. Ela vai cantar. Tá acontecendo um engano! Som na caixa, maestro! Não é isso, tá acontecendo um engano. Eu quero saber onde é que tá o meu Ulisses. Assim não é possível. Minha filha, no show do bolão, cada calouro canta uma música. Você tá querendo uma despertinha, canta duas músicas, se dá bem. Ou você canta, tá acontecendo um engano, ou você canta, eu quero saber aonde está o meu Ulisses. Ô, Lourinha, você é muito bonitinha, mas deixa eu te explicar uma coisa. Em televisão, tempo é dinheiro. E eu já perdi tempo demais com você! Fora! Bem-vindo ao mundo mágico da televisão, onde tudo pode acontecer e realmente acontece. Eu tô mesmo dentro da TV? Ah, pode crer que sim. Você também veio? Do mesmo jeito que você. Você não tá apavorada? Imagina, meu amor, eu adoro, isso aqui é o máximo. Eu morava num quartinho tão apertadinho que eu já tava acostumada a dormir em pé, feito cabide. E eu tinha uma patroa que era horrorosa. Aquela mulher regulava tudo, até a comida que tava dentro da geladeira, até o papel higiênico que eu usava, ela contava. Minha vida também não era nenhuma maravilha na frente da TV, não. A de ninguém é, né, Fop? Você fica lá sentado, sem família, sem amigo, vendo TV. Ai, aqui é tudo tão mais bonito, as pessoas são tão mais felizes, tão alegres. Olha, eu não sei como é que eu vim parar aqui, não. Mas eu tô adorando. Sei. Meu nome é Angel. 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 E o teu? É Aurora. Mas pode me chamar de Monique. Sabe como é que é, né? Que dentro da TV só sabão em pó, detergente, essas coisas assim que chama Aurora. É. E como é que vai embora daqui? Daqui? Não tem saída. Tem sim. Olha lá. Ah. Por que será que ninguém me leva a sério? Não quero ficar aqui, não. Eu quero ir embora. Ah, é? Voltar pra aquela sua salinha xexelenta, com aquela criancinha melequenta, aquele cachorro babão e aquela sogra, minha amiga, que pelo amor de Deus, ah? Como é que você sabe de tudo isso? A gente consegue ver do outro lado. Dona Xênia! Dona Xênia, sou eu! Ângel! Aqui!
chega! Que campainha tá dando? Choque, já sei. Tá precisando de gaguejar. Deu cocô, circuito. Faz seu dedo, Nicota. Para. Ficou tudo escuro lá. Eu preciso falar com a dona Xênia. Onde é que tem uma câmera? Ah, tem um monte por aí. Dona Xênia! Tá maluca? É isso? Você ficou maluca? Tá entupido de segurança? E daí? Tô me lixando pro segurança. Eu preciso falar com a dona Xênia. Se depois aparecer algum segurança aqui, eu vou falar... Queriam falar comigo, meninos? Liseu! Fique quieto, loirinha. Você é nova aqui e vai ter que obedecer as normas direitinho. Se não... Se não, vai fazer o quê comigo? Nicota, você tem certeza mesmo que sabe mexer nisso? Sei. Sou boa nisso. Eu ainda acho melhor a gente chamar um homem. Homem é muito útil nessas horas. Você fica aqui do meu lado, falando em homem, me deixa nervosa. E eu erro! Mas eu quero! Eu quero assistir o último capítulo da minha novela. Liga logo isso, Nicota. Os covardes! Precisa de dois pra me aguentar, é? Me solta, me larga! Podem soltá-los. Solta! Você é sua boca grande. Eu mandei você ficar quieta, garota. Agora você está precisando de um castigo. Que tipo de castigo? Você vai me deixar um dia inteiro sem ver televisão? Eliseu, eu nem conheço essa menina, ela é completamente... Angel, eles trocaram a gente de canal. Com aquele controle remoto? É, quem tem aquele controle remoto pode mudar os outros de canal. Quer dizer que o Ulisses pode estar em outro programa, em outro canal. Calma, Ninha. Quem é esse aqui, Lizinha? Ulisses, meu namorado. Por causa dele que eu vim parar nesse lugar de doido. Você não viu, não? Ele é bonito, forte, moreno. Tem um narizinho. Ele tava de camisetinha, uma bermuda rasgada e um chinelo bem vagabundo. Ele mesmo. Nunca vi na minha vida. Tá querendo me enganar, é, garota? Escuta. Não escuto nada, não. Não, agora é sério, Angel. Escuta essa música. Meu Deus. Essa cabana. Angel. Essa roupinha de adolescente americana horrorosa com esse colorido chumbrega. Meu Deus. Será que você não percebeu onde a gente veio parar? Acho que não. Acho que sim! Ai! Socorro! Adianta gritar, amiga. A gente caiu numa sessão de terror. Pior é que nesse filme nunca aparece ninguém pra salvar as virgenzinhas. Virgenzinhas? Ah, então a gente tem uma chance, né? Exagerando, fofinho. Você tá exagerando. Eu tô vendo, você tá se saindo muito bem. Quieto! Ninguém pode saber que eu tô aqui nesse canal. A gente tem que disfarçar pra ninguém descobrir. Eu tô disfarçando. Caidinha por essa besta. Que isso, Eliseu? Eu sou todinha sua. Isso é apenas um truque pra deixar o otário de quatro por mim. Eu preciso dele, do anel, pra gente poder sair daqui. Então por que a gente não tira logo o anel desse paspalho, hein? Calma, Eliseu, calma. Tudo tem seu tempo, sua hora e o seu canal, hein? A gente tem que disfarçar. O grande olho que tudo vê e tudo grava não pode sacar nada, hein? Isso não pode estar acontecendo. Isso não é real. Ah!
você vai fazer agora, hein, seu feioso? Minha boca grande. Vamos ao nosso teste de conhecimentos. Tá preparado, seu Rufino? Preparadíssimo. Então vamos lá. Quanto é 3 vezes 6? 3 vezes 6, 42. Mais uma chance. Tô vendo que a plateia foi com a sua cara, seu Rufino. Então eu vou lhe dar mais uma chance. Quanto é 2 vezes 5? 2 vezes 5... 28. Mais uma chance. É, o senhor tem muitos amigos na plateia mesmo, seu Rufino. Então vamos fazer o seguinte, vou lhe dar a última chance. Quanto é? 2 mais 2? 2 mais 2 é 4. Mais uma chance. Aos comerciais, por favor. Acredita, Aurora? É aqui mesmo que você resolveu ficar? Vai por mim, Angel. Tem coisa muito pior. Será que colocaram Ulisses de castigo? Esse é o único jeito de mudar de canal? Não, é mais ou menos assim. Se alguém que estiver na frente da TV que você tava mudar de canal, você e quem estiver com você muda pra esse outro canal. A gente fica ligado 24 horas no controle remoto da última pessoa que entrou. Entendeu? Ah, então enquanto ninguém entrar aqui dentro, a gente vai estar ligado no controle remoto da TV do Ulisses. Alguém deve ter mudado de canal na casa do Ulisses. Ai, mas escolheram um canal lindo, hein? Isso aqui tá parecendo filme do Tarzan. Peraí. Não é Tarzan, não. O Tarzan é um cenário de plástico, isso aqui é de verdade. Ah, eu não sei. Eu tô sentindo um arrepio bem familiar. Isso não é bom sinal. Onde é que a gente veio parar? Imagina, meu amor, fica tranquila. Isso aqui tá com cara de documentário ecológico, sabe? Daqui a pouco vem um cara chato, falando com aquela voz mole. Daqui a pouco vai passar um esquilo saltitando, feliz e indefeso. Eu adoro esquilo. Você tem certeza, Aurora? Meu amor, eu conheço tudo de televisão. Vai por mim, pode fazer seu ninho que a gente vai dormir. Pronto, amiga. Aguinha com açúcar. Toma isso, Nicota, que você vai melhorar. Ai, obrigada, amiga. Ah. Ainda bem que sua casa é 110. Porque se fosse 220, eu tava aqui, ó, piscando que nem um vagalume. Eu também tô uma pilha. Primeiro com o sumiço do Ulisses e da Ângela. Cheio de hematoma? Nem os peixes estão sangrando. Claro que não. Esse programa de porrada é de um canal vagabundo. Eles não têm verba nem pra atadura, quanto mais pra sangue de verdade. Foi por isso que você não se machucou. Eu preciso de você inteiro. Pra quê? Pra salvar minha vida. E como eu vou fazer isso, hein? Ah, isso ainda é segredo. Na hora certa você vai saber. Uau! Canal bonito, hein? Parece caro, não é? É uma história incrível. O meu avô, durante a Primeira Guerra Mundial, para salvar o duque de... Eu posso experimentar esse anel? O problema é que parece que ele não sai, não é de jeito nenhum. Deixa eu ver. Eu já tentei detergente, sabão, vaselina, até cuspe. E não sai de jeito nenhum. Deixa eu tentar com a minha boquinha, deixa. Com a boquinha? Desculpa, foi sem querer, tá? Foi mesmo? Foi, eu juro. Agora eu preciso ir, tá? Eu preciso ir andando porque eu tenho um compromisso em outro canal e você precisa descansar, tá?
tá bom? Daqui a pouco eu volto. Outro canal onde? Essa garota é chegada no 00, hein? Que lugar é esse? Esse lugar não me é estranho, sabia? Qual é o monstro? Certo, é! Certo, é! Certo! Isso! Muito bem, Rex! Amigo, que bonito, tão bonitinho! Amigo do Titi! Você tá nervosa, amiga? Não, não. Claro que eu tô nervosa, né? Você falou que a gente ia cair num programa chato de ecologia e olha só. Agora cuidado, tá? Pra você não cair no sono e virar comidinha dele, olha. Andy, você tem que ver o lado positivo das coisas. Você subiu na vida. É, e você vai cair na vida. Olha que vão trabalhar essa agressividade. Você tá muito tensa, hein? Oh, esse copo de água com açúcar tá muito bom. Mas será que não tínhamos biscoitinhos para acompanhar? Claro que tem, não é, Nicota? Eu sempre faço uns biscoitinhos de araruta que você adora. Cartilagem de peixe bagre. Isso é uma maravilha. Tomando todo dia faz o careca ficar cabeludo. Veja o caso do seu Agenor aqui. Seu Agenor é um tremendo aeroporto de mosquito. É um cabeça de ovo, não é, seu Agenor? Mas ele vai tomar a cartilagem de peixe bagre. Vamos ver o resultado. O seu Agenor ficou com lindos e sedosos cabelos loiros. Ficou com um corpinho maravilhoso. O seu Agenor é hoje um novo homem, graças à cartilagem de peixe bagre. Faça como ele, tome você também a cartilagem de peixe bagre. As comerciais, por favor. Toma aí o kit TV, garota. E ó, lê logo sessão 23B sobre comportamento em programas de auditório, que é pra não criar mais problema, tá bom? E se não souber assinar, passa o dedão mesmo. Assinar o quê? Vem cá. Não tá vivendo dentro da TV agora? Precisa de crachá. Tá pensando que isso aqui é zona, né? Sem crachá, vai pro limbo. Eu disse limbo, limbo. Mas o nome que tá aqui é do Ulisses. Ah, e daí? E daí, tem cara de Ulisses pra casa, pá? Ah, foi a lista que me entregaram. Nossa, produção é um horror mesmo. Ó, esse aqui que é o teu, tá? Se preocupa não, que sua foto logo aparece, tá bom? Quá, quá. Aurora, por que a minha foto e a do Ulisses não estão no crachá? É porque vocês ainda são novos aqui. Assim que a sua foto ficar completa do Ulisses também, significa que o grande olho que tudo vê, tudo grava, colocou vocês na lista dos definitivos. E aí, meu amor, vocês não saem mais daqui. Isso quer dizer que quando a minha foto e a do Ulisses estiverem aqui no crachá, nós não vamos sair mais da TV, é isso? Posso garantir. Isso não pode acontecer. Eu tenho que sair daqui e tenho que levar o Ulisses comigo. Cara, larga isso, Nicota. Um só. O resto é pra hora da novela. O menino da Marilene tá às gargalhadas. Deve estar fazendo uma bagunça danada com o controle remoto do Ulisses. Se quiser, como eu vivo chorando e sempre lamentando o mal que te causei. Se um dia tu voltares... Aurora, olha aqui, a minha foto tá começando a aparecer no crachá. Tem que ter um jeito de sair daqui, ir pra outro canal, encontrar o Ulisses. Acho que não vai ser tão difícil não, amigo, olha lá. Eu brigarei contigo. Agora eu pego essa perua. Vem, desta vez viveremos em paz. Ah, desculpa. É você, Lana. Desinfeta, garota, que eu tô com pressa. Ai! Ah, desculpa. Esbarraram em mim. Onde é que tá o meu Ulisses? Meu amor, você acha que eu vou conhecer os meus milhões de fãs, querida? Ah, o Ulisses você conhece. Ele não tira aquele olhar dele de peixe morto da sua... do seu rebolado. Eu vou te contar uma coisa, amorzinho.
Não fui eu que fui atrás dele, sabe? Foi ele, o próprio Ulisses, que veio atrás de mim. Eu acho que ele devia estar precisando de emoções, assim, mais fortes. Você não acha que seria mais legal se você caísse fora e deixasse a gente ser feliz, hein? Afinal de contas, quem é que tá sobrando aqui? Tem que saber perder, meu amor. Eu não faria isso se fosse você. Ora, ora, mas são uma dupla. Como é que eu devo chamar vocês? Batman e Robin? Ou melhor, Scooby-Doo e Salsicha? Olha aqui, você é o Salsicha, hein? Varejão de ofertas. E vamos nessa! Aurora, eu preciso voltar pro meu mundo. Eu preciso voltar pra casa. Pimentão a 1,30. Imagina, boba! A tua vida lá era muito chata. A vida da TV é muito mais excitante. Eu não acho que ser uma banana e um pimentão em promoção seja excitante. Banana gostosinha, 90 centavos. Por que você não viu a oferta da semana passada, meu amor? Era sardinha em lata. E a da semana que vem, então, que vai ser queijo roquefort. E não percam mais promoções. Eu preciso ir embora daqui. Mas quem vai me ajudar? Quem? Filé de merluza também em promoção. Que fome, hein, amiga? É que eu não jantei. Pelo apetite, não jantou, não almoçou e nem tomou o café da manhã. Miserável. Jujuba! Cadê o garoto que tava aqui? Agora não! Cadê o garoto que eu deixei aqui? Tem alguém aí? Lana, que bom te ver. O roteirista desse filme deve ter algum problema comigo. Em todas as minhas cenas eu tô sempre apanhando. Ninguém mais vai bater em você, meu amorzinho, eu te prometo, tá? Falta muito pouco pra isso tudo acabar. Só que agora a gente vai precisar fazer uma outra viagem. Que beck é essa, hein? Finalmente as coisas estão começando a dar certo pro meu lado, graças a Deus. Até provar o contrário, eu sou inocente. Forget it, man. It's only a boy. Como é que é, dona? Ai, o filme é dublado, me esqueci. Que pena. Adoro praticar meu inglês. Ele é legal, gente fina. É que eu não fui com a cara dele. Parece com um sujeito que eu matei na noite passada com 20 tiros. Que isso, eu sou um cara legal. A minha sogra me ama. É, ele é muito legal. Gente boa. Amigo. Amigo. Sabe o que que é? É que ele lutou na guerra. O avião dele foi abatido sobre o canal da Mancha. É por isso que ele manca de uma perna. Tá bom, dona. Mas se ele se tornar violento, você pode me chamar que eu acabo com ele. Ele vai acordar com os peixes. Ô, Lana, você exagerou no bico, né? Eu não posso deixar você sozinho um segundo que você apronta, né? Mas eu não fiz nada. Eu sei que você me trouxe aqui pra ajudar a salvar a sua vida, mas... bem que a gente podia tentar resolver esse assunto de uma vez, né? Calma, ainda tem tempo, relaxa. É que hoje eu faço um ano de namoro com a Angie, entendeu? E se a gente resolvesse isso bem rapidinho assim, eu ainda conseguir comemorar com ela, ela tá tão zangadinha comigo. Ai, é? Ai, você é tão bonitinho, tão romântico. Quando chegar a hora da operação, eu prometo pra você que a gente vai ficar numa boa. Que operação? Isso é detalhe, tá? Iremos, pamonha! Olha a pamonha! Ulisses! Angel! A perua tá fazendo tratamento de canal nele, Angel. Não. Foi a perua, quer dizer, a Lana que me agarrou. Ulisses, seu...
Agora vamos aproveitar e comer bastante, que eu tô morrendo de fome. Adorei ter caído nesse canal de receitas culinárias. É. Eu só tô achando estranho essas roupas na gente, você não acha, não? Deve ser algum tipo de apelação barata, não é? Pra aumentar a audiência. Isso não tá certo. O que eu fiz com a Anja não foi legal. Ô, Lana, me diz logo o que eu tenho que fazer pra salvar a sua vida, que eu me mando daqui. Calma. Antes a gente vai precisar driblar os seguranças. Depois a gente vê o que a gente faz. É só isso que falta, né? Se você quiser fazer algum outro tipo de servicinho, eu não vou me importar nem um pouco. Bom dia. É daqui que chamaram o encanador? Não sei, meu irmão, eu não sou daqui. Bom, é que todas dizem, né? Pelo visto, o nível tá melhorando. Será que eu já posso começar o meu serviço? Ué, pois não, fique à vontade. É mole. Lana, que programa é esse, afinal, hein? Tolinho, a gente caiu num canal pornográfico. Como é que você sabe? Ué, porque o bonitão ali tirou a roupa e tá só de cueca. Garota. Gostaria de começar por você. Você sabia que você me deixa malucão? Eu? Peraí. Calma aí que eu sou espada. Espada nada, você é bainha. Lana. Honey, eu sei quando uma garota como eu perde uma parada. Lana, socorro. Eu não acredito. Eu toda preocupada com o Ulisses, ele lá, de mãos dadas com aquela perua, todo cheio. Pra mim chega, acabou. Eu não quero ver o Ulisses nem morto. Ou melhor, eu quero ele vivo, pra ir matando ele aos pouquinhos. Calma, Angel. Homem é tudo igual, só muda de canal, entendeu? Mas tem uma coisa que eu não entendo. Com tanto homem por aqui, por que a Lana Love tinha que puxar um de fora? Que tal a variação de cardápio? Não. Não, no fundo, eu acho que o Ulisses tá correndo perigo. Eu sinto isso. Peraí. O quê? Tava atrapalhando. Meu marido. Eu estava precisando de um encanador. Acho melhor você procurar outro. Onde é que a gente estava mesmo, hein? Agora nada nem ninguém vai poder impedir a nossa noite de amor. Ninguém. Mas você vai cumprir o que você me prometeu, não vai? Vou. Assim que você me disser o que eu prometi. Ué, que você vai fazer a operaçãozinha pra mim. Laninha, já é a segunda vez que você fala nessa operaçãozinha. Que diabo de operação é essa, hein? Ah, um detalhezinho, coisa sem importância. A gente vai fazer essa operação no seriado médico que só passa de madrugada. É que a audiência deles é baixa, sabe? Eles estão precisando tanto de um bonitão assim, feito você no papel principal. Que tal ser galã por um dia, hã? O que você acha? Não sei. Esse negócio de sangue, eu tenho pavor. Principalmente quando é o meu. Fica frio, você não vai sentir nada. A gente só precisa esperar a hora do seriado médico, tá? Só que bem agarradinho. Vem, amorzinho. Vem. Desculpe interromper os pombinhos. Mas é que a gente está precisando de mais um parceiro para o nosso joguinho. Ou de uma parceira. Desculpa, mas não vai dar. A minha religião não permite. Mas obrigado pelo convite. Vamos? Você não entendeu, garoto. Isso não é um convite. É uma intimação. Poxa, por que você não falou logo? Eu tava brincando. Eu adoro cartas. O que vai ser? Pif-paf? Tapão ou mal-mal? Jogo adulto. Pôquer. Grana. Alta. Não tenho. Rapaz, agora você foi na minha ferida. A coisa tá preta. Eu tô liso. Duro de verdade. Não tenho nada pra apostar. Tem sim. O anel. Não. O anel não. Peraí. O anel é meu. Só meu. Ah, é? Como é que é, gente? Vamos ou não vamos?
foi daqui que vieram os tiros. A gente deve ter caído num daqueles filmes cheio de caras durões que adoram bater nas mocinhas. E elas adoram. Ai. Peraí, o que foi? Você tá com vontade de fazer xixi agora? Cartas? Duas. Duas. Uma. Uma. Eu quero quatro. E é que você tem na mão, rapaz? Eu acho que eu vou levar essa parada. Olha o joguinho do papai, olha. Quadra de ases. Levei. Ainda não, garoto. Primeiro você tem que ver as nossas mãos. O que pode ser melhor que uma quadra de ases? Uma 45, por exemplo. Uma metralhadora. Uma escopeta. Ai, amiga, você vai ficar viúva antes da noite de núpcias. Ah, mas não mesmo. Vem, calma, calma. Você sabe o que se faz. Vocês ganharam. Então passe o anel. Não! O anel, não. E o que ele tem de mais valioso do que o anel? O quê? Diz. E o que é que você pode dar pra gente, garota? O que que essa perua tá pensando que vai fazer? Meus braços. Ulisses, seu filho da... Ângel! Pode ser uma sessão da tarde, meu amor. Deve ter criancinha assistindo. Ângel! Tá olhando o quê? Nada mesmo. Ângel! Não foge de mim! Me larga! Você está me fazendo sofrer. Entra. Me largar. Amor, você acha que eu tô colado com a Lana porque eu tô afim? Ah, é? Tá amarrado, por acaso? Eu não sei o que tá acontecendo comigo. Eu acho que a Lana Love, ela me hipnotizou. Ah, é? Ela disse que eu vou salvar a vida dela. Você acredita em mim? Salva dela e acaba com a nossa, né? Grande troca a sua. Calma, amor, olha, vamos conversar. Eu sei que eu coloquei você numa enrascada. Mas eu te juro. Eu juro que eu vou tirar a gente daqui, tá? Tirar como? Não sei como. Mas eu sinto. Eu sinto que eu preciso ficar um pouco mais com a Lana Love. Até descobrir até onde ela quer chegar. Você me entende, né? Entendo, claro. Você acertou com o bofe? Acertei o bofe, eu quero que ele se dane. Então ele tá liberado. Não é assim não, tá? Aqui. A foto do Ulisses está cada vez mais nítida no crachá, olha. Olha, eu não quero te enganar, não, mas em poucas horas ela vai ficar completa e o Aquiles nunca mais sai daqui. Ulisses. Tá certo, eu tenho que tirar o Ulisses da TV. Depois eu mato ele. Em casa, no conforto, arranco cada pedacinho dele com pinça.
Faça uma depilação com cera quente. Ai. Tem uma coisa que eu não tô entendendo nisso tudo, viu, Angel? É o empenho da Lani em esconder o Apollo em tudo quanto é canal, correndo risco de ser pega. Ulisses. Amiga, esse teu Hércules deve ser de primeiríssima. Que outro motivo ela ia ter pra isso, hein? E a gente daqui de dentro, que nasceu na TV? Como é que sai? Não sai, né, meu amor? O grande olho que tudo vê e tudo grava não deixa ninguém sair daqui. Ninguém. Mas não tem um jeito? Uma vez eu vi um boato de um tal de Lótus Dourado. Lótus Dourado? Diz que o grande olho que tudo vê e tudo grava uma vez inventou um anel com poderes mágicos. E que quem usasse esse anel que tem a marca de um Lótus Dourado consegue escapar daqui. Mas, Fof, isso é lenda, meu amor. Um anel? O Ulisses tem um anel estranho pra caramba. Claro! É isso que aquela perua quer. Mas é fácil. A gente deda a Lana pro grande olho que tudo vê e tudo grava. Ele coloca ela de molho por um tempo. Vocês não se comportam mesmo, hein? O castigo agora vai ser pior. Você parar essa duplinha. Isso tá parecendo mais uma formação de quadrilha. Amiga, vai atrás do teu amor e não se preocupa comigo. Tô pronta, Eliseu. Manda ver. Ué, cadê o bonitinho? Tá desacordado dentro do carro. Agora é só segurar aquele Ulisses até a hora do plantão de emergência e depois tirar o anel dele. Eu estava pensando em uma mudança em nossos planos. Ao invés de você sair primeiro da TV, eu vou. E depois descubro uma maneira de te devolver o anel. Por mim, tudo bem. Você manda, Eliseu. Oh. Idiota. Ninguém muda os meus planos. Ninguém. E agora, o último capítulo da sua novela, Ventos da Paixão. Maria Lúcia, acabo de falar com o Dr. Armando. As empresas da família estão com problemas graves. Vamos ter que viajar imediatamente. Você não era ruiva? Ficou muito melhor de loura, meu amor. Eu sempre fui loura. Meu nome é Ângel. Claro. Você sempre foi um anjo. Mas agora eu quero meu beijo. O que é isso? O que você está pensando que é? Rodolfo Augusto. Você é o Rodolfo Augusto da novela Ventos da Paixão. Ai, desculpa. Você que é uma mão pesadíssima. Por pouco não me deixa falando fofo. Cadê meu dublê? Eu bati em você, meu querido Rodolfo. Porque... Por quê? Oh! Que cena é essa? Nicota, eu não estou delirando, mas essa Maria Lúcia que desmaiou é muito parecida com a namorada do meu filho. Será que a Ângela tem alguma irmã atriz e nunca me disse? Sim! Ah, mãe, eu quero ficar brincando. Nós vamos sim. Ele vai ser meu novo marido e seu novo pai e nada vai atrapalhar. Ele é bobo, mãe. Os bobos são os melhores maridos. Agora preste atenção. A sua mão nunca pode ultrapassar a minha omoplata para não comprometer o meu close. Compreendeu? Rodolfo, meu fofo, Carlinhos não pôde vir porque ficou doente, mas mandou um enorme beijo para seu futuro papai. Como vai você, Maria Lúcia? Viva! Ao contrário de você, se não se explicar já. Que espécie de animal é esse que você está segurando? Tá falando comigo, é? Ela fala! Quem é você, coisinha? Coisinha não, tá? Meu nome é... Clarissa Beatriz. Clarissa Beatriz? Misericórdia, mas que novela é essa?
Mas não precisa ficar nervosa. É, tem uma explicação. Então explique-se. Eu entro aqui na casa do meu noivo e vejo você abraçada nele. Como eu sei que o dentista dele não costuma mandar a enfermeira em casa para fazer exames de cáries, qual a explicação que você tem para dar, coisinha? Eu não tenho explicação nenhuma, mas ele tem. Eu? Agora, não dê ouvidos a ela, Maria Lúcia. São loucuras de Clarissa Beatriz. Nicota, eu tô doida. Essa não é a Ângela, namorada do Ulisses? Dona Xênia, Dona Xênia, eu tô aqui na TV. O Ulisses também tá aqui na TV. Olha, Dona Xênia, a senhora tem que me ajudar. É a voz da Ângela? Ai, será que eu tô doida, meu Deus? Muda de canal, troca de canal. Pelo Jesus das Cinco Chagas, isso só pode ser coisa do demo. Pega o controle remoto, Dona Xênia. Xênia! Xênia! Deus, que lugar é esse? A última coisa que eu me lembro foi a bifa que a Ângela me deu no queixo. Será que eu tô sonhando? Será que os deuses eram astronautas? Bond. James Bond. Segura o tchan espacial aí, viu, meu chapa? Se a segurança te pega aqui, a gente tá frito. Você ainda quer salvar a minha vida, não quer? É pra isso que eu tô aqui, não é? Fica bem quietinho aqui enquanto eu vou lá pro showzão do bolão, pra ninguém desconfiar de nada, tá? Shhh, quietinho. Daqui a pouco eu volto. Essa lona é um sabonete, viu? E agora, hein? O que eu vou ficar fazendo sozinho? Escuta aqui, ô 3P. Você tem mais alguma coisa tripla além do... Vamos ver a vista aqui? Tem que fazer alguma coisa. Enquanto isso, aquela tarada tá lá, com o Ulisses. Nós temos que fazer alguma coisa. Não se desespere, Clarissa. Não há longa noite que não encontre o dia. Só o amor constrói, só o amor move barreiras. Amar é não ter jamais que pedir perdão. Mas afinal, o que você veio fazer aqui, coisinha? Você quer mesmo saber o que eu vim fazer aqui? Quero, coisinha. Eu vim aqui dizer para Rodolfo Augusto que você é uma vigarista. Essa mulher é uma mentirosa. Isso não pode ser verdade. Todo mundo sabe que Maria Lúcia é a mulher da minha vida. Você diz isso porque você não sabe que ela é... careca! E agora, o que, é que eu vou fazer? Que nojo! Eu fui obrigada a beijar esta bola de bilhar a novela inteira! Filha do cão! Suba daqui, filha do cão! Ai, eu mato! Que barulho é esse? É seu? Ou é da nave? Não é nada que você está pensando, não, viu, chefe espacial? Nadinha. Dark. Capitão Dark. Capitão Dark. Pois é, a propósito. A gente estava indo tão bem, de repente pintou um meteoro, a nave virou para a direita e eu caí em cima da sua filha. Esposa. Esposa. De papel passado e tudo, com certeza. Eu me acho forte, decidida. E quando o cara da minha vida precisa de mim... eu tô aqui, sozinha, perdida. Não fique assim, minha linda. Você não está mais sozinha. A esperança é a última que morre, só o amor constrói. Você já disse isso. É. Eu acho que tudo que podia acontecer de ruim na minha vida já aconteceu. Isso não é verdade. Essa mulher é uma impostora. Seguranças! Tirem ela daqui. Sua traidora. Você não podia ter feito isso, Maria Lúcia.
Eu sou uma vilã? Você não é nada disso. Você é um ouriço velho. Pois se você é vilã, eu sou o mocinho. E o mocinho, além de dizer um monte de besteiras, tem que salvar a mocinha. A mocinha, no caso, é Angel. Eu? Tome, amiga, essa aguinha com açúcar. Tome. Você vai se sentir melhor. Tome. Ninguém toca num fio de cabelo dela. Dona Xênia! Me tira daqui agora. Dona Xênia, socorro! O controle! Cadê o controle remoto? Ih, o cachorro pegou. Estamos num canal de música. Como é que você sabe? No filtro Jota Quest. Como é que a gente vai encontrar o Ulisses? Você que é da TV deve saber. Eu não faço a menor ideia. Eu quero encontrar o figurinista que me colocou com essa peruca horrorosa. Misericórdia. 7:15 eu acordo e começo a me lembrar do que ainda não me esqueci. E venho pra falar, todo dia é assim. Tempo quente, pé na estrada. Tô seguindo o meu caminho. Já parti por tudo ou nada. Será que todo dia vai ser sempre assim? Será que todo dia vai ser sempre assim? Quero iniciativa e um pouco de humor pra peleja da minha vida. Ser feliz e assim for. Tô correndo contra o tempo e agora não posso parar. Por favor, espere a sua vez. Certamente ela virá. Será que todo dia vai ser sempre assim? Será que todo dia vai ser sempre assim? Sempre assim. Sempre assim. Sempre assim. Ai, droga! A foto do Ulisses tá quase pronta no crachá, a gente tem que ir embora. Dona Xênia! Tira a gente daqui rápido! Dona Xênia! Calma, Anjo. Rambinho! Troca o controle remoto com a Jericota, troca. Olha o ossinho, tá uma delícia. Olha só. Então logo essa porcaria desse controle remoto. Que eu te meto, cacete, seu cachorro dos infernos! Olha! Um filme de ficção científica, eu sempre quis ser um galã espacial. Ulisses! Capitão Dark, pelo amor de Deus, me fala o que vai acontecer comigo. Eu vou ser devorado por um alien? Eu vou me tornar escravo de um monstro horrendo? Ou eu vou ser enviado num cometa pros quintos do espaço, hein? E você acha que no meio do espaço eu ia desperdiçar tanta energia? Não! Você vai... É pro reator. Não. Eu acho que vão fritar o teu Ulisses. Não tem ossinho nesse filme? Agora tem. Parem com isso. Soltem o rapaz imediatamente. Assim? E por que eu devo obedecê-lo? Por quê? Porque eu te amo. Levem essa escória da humanidade para o reator e depois cuidamos desse daqui. Não! Não! Não frita o Ulisses! Anjo! Olha, se você liberar ele, eu levo ele embora daqui. Ele não vai atrapalhar mais ninguém. Ah, sim? E por que não devo castigá-lo? Porque eu amo o Ulisses. Bravo! Bravo! É uma fala fantástica! Eu quero o cartão do seu roteirista. Levem-no! E já que você gosta tanto dele, leve-na também para o reator. Não. Esperem. Oh, ela tem... a pinta. O que tem a minha pinta? A pinta da realeza galáctica, como tinha minha falecida esposa. Torne-se a rainha sideral ao meu lado. A rainha Angel. Peraí, mas você não é casado com a Três Peitos? Hã? Eu sou o viúvo. Caramba, esse cara é mau. Mau de verdade. E então? Eu caso com você, Capitão Dark. Mas solta ele. Mas é um sacrifício por amor. Eu estou aos prantos.
Ângelo, você não pode ficar com esse babaca espacial, né? Mas se eu não casar com ele, você vai virar poeira atômica, Ulisses. Mas é muito sacrifício. Você por acaso me ama tanto assim? Então eu vou dar um jeito. Confia em mim, tá? Você tá achando que eu tô triste? Não, senhora. Muito pelo contrário. Eu sou o cara mais feliz desse mundo. Finalmente, eu vou poder assistir meus jogos de futebol sem ninguém me encher um saco. Eu vou poder sair com os meus amigos em paz sem ter que dar satisfação pra ninguém. E ainda por cima, eu vou ficar livre desses roncos a noite inteira. Roncos? Ulisses, isso não. A propósito, pra que serve essa alavanca? Não! Não! Sim! Rápido! Por aqui! Rápido, vamos de uma vez! Rápido! Este é seu fim, caolho malvado! Não, não, não! Eu não posso acabar assim! Eu ainda tenho que fazer o número 2, o 3, o 4, o retorno do Capitão Dark. Desculpem, eu vou ao banheiro. Poxa, Ângelo, depois disso tudo, você não quer me dar nem um beijinho? Eu devia ter casado com o Capitão Dark. Devia ter deixado ele transformar você num churrasquinho intergaláctico. Lana? Lana, você não pode ficar me mudando de programa sem antes me perguntar primeiro. Eu tô me sentindo meio tonto. O que você fez comigo, hein? Nada. Só te apliquei um remedinho. Onde é que a gente tá? Na sala do plantão de emergência. Pra quê? Quietinho, amigo. Eu vou tirar um dedinho seu, mas calma, relaxa, não precisa ficar nervoso. Você ainda vai ficar com 9 dedos. E se contar com os dedos dos pés, você ainda vai ter 19 dedinhos. Hã? Umzinho não vai fazer falta mesmo. Onde você iria se tivesse que fazer uma cirurgia? Cirurgia? Você acha que eu tô precisando de uma plástica? Tem umas ruguinhas aí, mas não é isso, não. É sobre o Ulisses e aquela perua do traseiro 48. Tem os programas médicos. Claro. Plantão de emergência. Dona Xênia! Dona Xênia, eu tô precisando de uma forcinha sua. Que é isso, Nicota? Ah, vou resolver o problema desse cachorro de uma vez por todas. De quem é esse gato? Ah, eu sei lá, Luiz. Ai, que rambo. Ai, que bonitinho. Ai, controle! Da Xênia! Dá, deixa que eu faço isso! Você não tá enxergando direito, mulher! Quem vai salvar os dois sou eu! Xênia! Eu sou a mãe dele e você é a sogra dela! Pelo amor de Deus! E essa TV é minha! Aperta logo esse botão! Deu certo! Eu tinha certeza que eu ia ficar uma beleza de médico! A gente tem que encontrar o Ulisses inteiro. Socorro! Quieto! Ou você vai cooperar por bem, ou por mal. Não! Meu paciente está fugindo! Enfermeiros, temos um grande problema. Sigam-me! Ângelo, pensa. Onde é que pode estar o Ulisses agora? Sinceramente, Anja, você acha que num seriado grande como esse a gente vai encontrar o teu Ulisses? Tem uma louca querendo arrancar o meu dedo! É o Ulisses! Anja! Misericórdia, mas o teu Ulisses é um homem cama? Isso só acontece na TV? Anja, a Lana, ela quer arrancar o meu dedo com o anel! Eu devia deixar ela arrancar o seu dedo, sim! Não é brincadeira, não. Ela tá vindo aí pra arrancar meu dedo! Calma! Eu sou galã. Eu sei como vamos sair daqui. Como? Eu tenho certeza que aquele idiota veio por aqui. Ei, psiu, só um momentinho. É que eu já trabalhei nesse seriado antes como uma mulher que vendia bebês. Engraçado que eu não lembro de vocês dois por aqui. É que estávamos sempre muito ocupados salvando vidas. É, como esta vida, por exemplo. Vamos. Ele está sofrendo de quê, hein? Este não sofre mais, minha senhora. Infelizmente. Morreu. Coitadinho. Tão jovem. Força, enfermeira Pamela.
E ele morreu de quê? Pulmão. Coração. Pulmão. Coração. Que duplinha mais esquisita. Pulmão ou coração? Os dois. Foi uma congestão brutal. Deu-lhe um ciricutico no joanete e virou uma pipoca. Misericórdia. Dupla de incompetentes. Alto lá. A senhora não tem direito de me chamar de incompetente. Engraçado, e você nem me parece um médico. Você deve ser um mero integrante do elenco de apoio. Elenco de apoio? Ou melhor, você é apenas um figurante. Figurante? Melhor ainda, você é apenas um figurante dois sem fala. Chega! Você é galã, galã de Hollywood. Nasceu no Brasil por engano. Ulisses! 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 Vamos, rapazes. Não temos tempo a perder. Meu filho, eu não quero nem olhar. Na verdade, não foi só um paciente meu que fugiu. Foram três. Eu tenho mais coisas para cortar. Dona Xênia, socorro! Socorro! Cadê o Rodolfo Augusto? Eu não sei, não quero saber. Pelo menos aqui parece ser um lugarzinho mais tranquilo, né? Uga! O que ele disse? Eu não sei, mas eu vou dar um jeito. Eu falo a língua deles. Unga, buga, tunga, munga, zunga, lunga. Uga! Uga! O que eu disse? Perceberam agora o poder de Maia, a deusa do amor? Lana? A rainha das peruas, você quer dizer, né? Calada! Eles agora vão ter que fazer um sacrifício para acalmar a minha fúria. E adivinha quem vai ser sacrificado? Uga! Uga! Socorro! Eles vão arrancar meu dedo. Calma, Ulisses. A gente vai conseguir sair daqui. Até pode ser, queridinha. Mas tem uma coisa que eu vou levar comigo. Quando eu sair daqui, eu vou arrancar todas as suas penas. O filme pra vocês dois termina por aqui. Até a próxima sessão, reprise. Catupiry! Mulumba! Rodolfo Augusto! Até que enfim, hein, galã? Demorou. Aí, Maranjo! Aruba! Gugluá! Gugluá! Se não, traduzindo. Eu, o deus do trovão, exijo que a deusa do amor seja sacrificada. Se não... Você acha que esses idiotas vão te obedecer? Pode apostar que vão. Me soltem! Seus desgraçados! Eu vou matar todos vocês, eu vou voltar! Chegou bem na hora, hein, galã? Os galãs sempre chegam na hora, meu caro Ulisses. Como é que você conseguiu isso, Rodolfo Augusto? Não conta pra ninguém, mas eu tenho um primo que trabalha nos efeitos especiais. Olha, você salvou nossas vidas. Como é que eu posso te agradecer? Vocês não leram o roteiro direito? Vocês têm que obedecer a mim, Maia, a deusa do amor. Me soltem! Me soltem, seus figurantes! Mas a Shalana Love muito gostosa. Vocês me acham gostosa, é? E o que os meninos pretendem fazer comigo? Sopa de galinha! Eu acho que não tô saindo com os caras certos dentro da TV. Tá sem sal, hein? Rodolfo Augusto? Amigo! Olha aqui, se você der mais um beijo nesse cara, eu... Eu o quê? Vocês precisam se apressar. Sigam a trilha até o portal do Lótus Sagrado. Quem estiver com o anel embaixo do portal vai conseguir poder junto ao grande olho que tudo grava e tudo vê. E aí vocês vão poder ganhar a liberdade e partir para o mundo exterior.
Espera aí. Você não veio, Rodolfo Augusto? Vocês não precisam mais de mim. Lá vocês vão saber o que fazer. Por favor, Rodolfo Augusto. Não insiste, ele não quer. O que é que eu vou fazer no seu mundo, Anjo? Ser mais um no meio da multidão? Aqui eu sou amado, paparicado. Aqui eu sou um rei. Não, Anjo. Eu não ia saber viver no seu mundo. Eu sou apenas um galã. Também acho. Misericórdia! Ulisses, por que você fez isso? Anjo, um é pouco, dois é bom, mais três é sacanagem. E esse controle? A Alana deixou cair, eu peguei. Ah, tá bom, então a gente tem que ir embora, porque as nossas fotos devem estar quase prontas no crachá. Vamos. Vamos, vamos. O portal. Ah, não acredito. Graças a Deus, a gente vai voltar pra casa. Ainda não. Eliseu! O anel, garoto. A participação da loirinha termina aqui. O anel, anda logo! Não adianta. Não sai do meu dedo de jeito nenhum. Vai ter que sair, sim. Senão ela morre. Ele vai sair, sim. Tem que sair. Não sai. Consegui. Quem conseguiu fui eu. Passa pra cá, anel. Passa. Fim da linha pra vocês. Pode aproveitar e trocar as últimas palavras de despedida. Anjo, meu amor. Olha, eu sei que eu não tenho sido um cara legal. Eu sei que eu só tenho dado mancada, que eu nem mereço o seu amor. Que eu tenho feito você sofrer demais. Mas eu te prometo, se a gente sair dessa, eu vou mudar. Vai? Hasta la vista, baby. Essas balas são de festim. A Lana não percebeu que aquele filme porcaria de gangster não tinha orçamento para comprar balas de verdade. Bem, a minha participação neste filme termina aqui. Mundo real. Aí vou eu. Grande olho. Quem tudo vê e tudo grava. Eu tenho o anel. Eu sou o eleito. Eu tenho o direito da liberdade! Eu tenho a força! Eu quero! Eu exijo! Que destrua com o raio esses dois invasores! Eu te prometo, a gente sai dessa, eu caso com você. Promete? Prometo. Grande olho! O raio! Já! Ops, errei. Desculpa, foi mal. O teu santo é forte, hein? Você prometeu. Eu sei que eu prometi, Ângelo. Mas o que adianta? A gente tá aqui diante do portal, mas sem a porcaria do anel, e agora? Mas a nossa foto tá quase aparecendo no crachá, Ulisses. A gente tem que sair daqui. Mas como, Ângelo? Como sem o anel? O anel! Você prometeu. Frango com quiabo no almoço, angu com leite no jantar, futebol de quarta a domingo, eu ronco e babo. Eu topo. Então, vamos pra casa. A gente voltou. Não acredito. Finalmente. Elas estão dormindo. Essas duas dormindo e a gente nesse sufoco. Ô, Ângel, será que isso tudo foi um sonho? Sei lá, vazamento de gás. Amiga! Que bom que deu tudo certo pra você, você merece. E ó, esse canal de turismo... Ai, é maravilhoso! De repente a gente se encontra por aqui. Chega de TV. Anjo, meu controle remoto. Já que a gente tá sozinho... Vamos aproveitar, né? Fantasias do meu coração.
fantasias. E até depois do meu adormecer, são estrelas dos programas que em meus sonhos posso ter. Quando me apaixono pra valer, certas cenas eu nem quero ver. No dia de um deles se casar, quase morri. Felizmente faltou luz no bairro e eu não vi. Mas no outro dia há pedidos do meu bairro que não viu se repetir. E hoje na novela todo mundo vai saber quem é essa que ele ama e trata de esconder. Só falta.